nunca saber se esse pensamento te justifica sentimento dessa próxima música que bita nascimento de bem cantar. O que é certo é que a música te fala de um sentimento escondido, um amor proibido. Desenha sentimento tão tempo escondido na minha pensamento. Pergunta-me se vou ficar na minha pensamento. Pergunta-me se lamenta esse amor proibido que nasce num momento. Perguntamos um sofrimento.